Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês, gente, gente, gente? Eu tô aqui muito triste, sabe? Porque não é com a minha família, mas mesmo assim eu sinto, porque você tá vendo injustiça, né? A gente fica chateado, né? Eu quero falar uma coisa para você, Luciano. Você fica com muita coisa com esse filho seu aí, esse Natan aí, é Natan pra cá, Natan pra ali. Fazendo questão do Wesley ver tudo isso. Ver você e Natan aí, né? Você, vocês são muito ruins. Vocês são uma família de gente muito ruim. Eu não vou buscar marco porque tem um, uma pessoa aqui é, que é o Wesley Camargo e ele não é assim como vocês são, né? Ele não é assim. Então, não é questão de sobrenome, é questão de pessoa mesmo. Vocês não valem nada, gente, nada. Olha, eu vou te falar uma coisa para você, a gente não é nada, nada. Nós não somos nada. Nós vai feder carniça, carniça que ninguém dá conta de passar nem longe, de tampar o nariz mesmo. É isso que nós somos. Não adianta vocês ficar com com um palhaçada aí. Olha, dona Helena, a senhora é uma velha dessa, já tá uma velha dessa aí, ó. Né? a senhora não, não, não conversa com esses filhos da senhora não o que que a senhora tá fazendo que o senhor não conversa com esses filhos da senhora não vale a pena convidar o wesley e a maria Luísa? são sangue de vocês cara são sangue de vocês a senhora eu sou vó eu sou vó a senhora não sente falta da maria Luísa, não ela é seu sangue dona helena ela é seu sangue a senhora já tá muito velha para poder ficar brincando de mocinha. A senhora não pensa na Maria Luísa? A senhora não pensa nela? Neto, é uma benção na vida da gente, dona, dona Helena. A senhora não pensa nisso? Pois é, vocês, gente, eu quero que vocês entendam uma coisa. Dinheiro não é tudo, não, viu? Dinheiro não é tudo, não. Vocês toma cuidado com o castigo, porque o castigo ele tarda, mas ele chega. Viu? Vocês tomam cuidado com o cartigo de Deus. Viu? Vocês andam muito arrogante, muito mitideza, com muita. para que você fica fazendo questão, Luciano? do Hérito ficar vendo? Do, do Wesley ficar vendo você com o Natan aí pra lá pra cá? Larga de ser bobo, bicho. Você até hoje não criou juízo nessa cabeça sua, não? Quando é que você vai virar um, uma pessoa, um homem de verdade? Porque até hoje você tá fazendo coisa de criança. Aí, olha, eu falei uma coisa pra vocês, não adianta vocês falar que foi a mãe dele, não. Não adianta vocês botar a culpa na mãe dele do Wesley, não, sabe por quê? Porque pra mim é. Desculpa de aleijada de é muleta, viu? Não adianta vocês ficar botando culpa na, na, na Cleoloiola, não. Porque vocês podem muito bem convidar o, o Wesley, né? a esposa dele e a menininha para estar tá passando Natal com vocês fazer parte da vida de vocês não vem, não vem que não tem que esse negócio de culpar a mãe não a mãe tá para lá vocês estão para lá vocês têm, vocês têm que pegar a neta de vocês e ter é, relacionamento né conversar é, é, que essa, que essa faça parte da vida de vocês porque é, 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 é filho nossa senhora, eu fico pensando, sabe? Às vezes eu fico pensando, como que o Wesley fica, né, cara? O coração do cara deve ficar arrebentado, pensando que tem um pai, cara, e o pai não tá nem aí pra ele. Nossa Senhora, eu espero que Deus conforte o coração desse menino, viu? Porque ele deve ter um. Não sei, gente, eu, eu, eu no lugar dele, eu sei lá, viu? Eu sei lá. Eu acho que ele vive muito assim, sabe? Ele deve ter uma ruidade no coração dele, né? Porque. A pessoa sabe que tem um pai, cara, e o pai fazer isso? Nossa Senhora, gente, que é isso? Eu quero que vocês saibam, viu, gente? O dinheiro de vocês não compra câncer, não compra doença aí que mata, não. Vocês ficam mais humildes, para e pensa. Vocês têm que ficar mais humildes. Vocês têm que largar dessa palhaçada de vocês aí, ó. Porque não é, não é nada, nós é carniça mesmo vivo, viu? Nós é... Passa três dias sem tomar banho pra você ver a carniça que você vira. Né? Então, nós é carniça mesmo, mesmo vivos, tá? E cuidado, cuidado com o castigo de Deus. Para e reflita. Eu acho graça, nessa dessa família tem uma velha arada danada, e não fala nada, meu Deus do céu, eu vou te falar, viu? Olha, eu tenho, eu tenho meus, meus filhos, meus netos, tudo, gente, eu resolvo as coisas, vocês não resolvem, eu dou um jeito daqui, outro jeito dali. Agora, uma velha arada, uma, uma matriarca que disse que foi até pastora, cara, fazendo isso com ela e com a netinha. Ah, não, tem dó. Eu acho que quando você tiver com a bunda cheia de bosta aí, tiver mal de osar, tiver ruim na cama, sabe? É, é, é pra você pagar a sua língua, Luciano. Eu acho que o Elton é que vai cuidar de você, viu? E Natan, <laughs> Natan, sei não, viu? Porque sempre é assim, né? o filho sempre é o filho bastardo, né? Que faz as coisas, né? Porque aqueles que vocês trata bem, que vocês leva para céu e faz de rei, aí, idolatra, esses daí é a falsidade, viu? Não tá nem aí, só que é dinheiro, viu? Então vocês fiquem espertos com essa é, maldade que vocês estão fazendo com a família. Fique esperto, Luciano, com esse tanto de dinheiro, não manda um presente para Maria Luísa, não manda um presente para Wesley. Deposita o dinheiro para comprar o presente da Maria Luísa, Arrogante... Arrogante... Sabe? Essa véia arada aí que toma juízo... Você tá velha também, Zezé? Você tá véia também... Um véinho dozinho também... Dá concepção pro seu irmão aí, ó... Você fica só... Com beleza, gastando dinheiro aí... Essa... mulherzada velha também aí... Essas véias aí... É... A... A outra que fica buscando véia no Espírito Santo... para poder gastar dinheiro... E, e, e botar a roupa vermelha no Natal, ó.